Obrigado, cara! Obrigado, cara! Aí, gente, fala aí! É tropa! É a tropa, né? Vamos pra aula, vamos pra aula! Tchau! Muito bem, estamos aqui na nossa querida Praia Morena, né? E aqui estão os artistas. Eu gostaria de saber o teu nome. Eu sou Matias José, mais conhecido por Charles. O que, que o Charles faz? É, escultura? Eu faço diversidade de arte. Diversidade, falou tudo e não falou nada esse maluco. E o pai, o que, que o pai faz aí? Eu sou rasta, eu planto cannabis. Epa! Sou herbalista. Ah, é bom, isso pra saúde vai bem, né? Exatamente. E dá uma indicação. E aí dá um barato também. Claro, sim. E aí? Guilherme, artista expositor da Praia Morena. Ah, é? O que você faz? Qual é a sua? Eu faço muito carão de arte, eu faço sandália, faço colares. Boa. Perfume verde. Boa, boa, boa. E esse pai aqui? Eu sou o Jaime. O que o Jaime faz? Olá, vocês são os caras, né? E esse aqui? É a Salmita, mais conhecido por Ras Congo. Ras Congo? Mas você é congolês? Não. Não, Congo. Congo é o nome africano. É o Congo. Era tudo o reino do Congo. É congolês, é Congo. Aqui era tudo o reino do Congo, né? Sim, era tudo. Aí o português dividiu tudo, dominou. Levou uma parte lá pro Brasil. Eram vários reinos. Na verdade, havia vários reinos. O reino do Congo, o reino do Ndongo e Matamba, o reino do Bailundo, o reino dos Kwanyamas. Kwanyama eu conheço, estive lá com o pessoal do Mandume. O reino dos Mumuilas. Mumuila também conheço. Inúmeros reinos. O único cara que descobriu que eu sou brasileiro foi ele, ó. Porque eu só tô usando roupa de São Tomé. Não, eu também aqui. Nada, eu enganei você. Né, papá? Enganei. Essa não falei. Eu enganei. Essa não disse, quando eu disse que isso é de São Tomé Príncipe. Devia dizer alguma coisa. Porque é que nós estamos no campeonato, no torneio de futsal. Sim. Ali na Arenas, né? E aí eu tô dando uma força pro pessoal de São Tomé, porque a maioria é tudo ambulante. Sim. Então eu virei São Tomense para ajudar eles na.
Exatamente. Okay. Vai terminar na... Aliás, se vocês quiserem expor alguma coisa lá, sim, vai um de vocês lá. De repente vocês... Agora o ideal seria trazer eles aqui, né? Sim, sim. E a trazer eles aqui. Vocês não viram o pessoal de São Tomé aqui? Ainda não. Eu vou divulgar. Tá bem. As equipes deviam dar uma volta aqui. Boa, boa. Não, e eles vão querer para levar lembranças. Tá bom. Show de bola. Eu vou cuidar disso. Acho que esse vídeo vai ajudar. Vai. Vou fazer uma foto também junto com esses malucos aí. Você vai pôr no YouTube? Põe no YouTube. Eu sou escritor. Se vocês quiserem me achar, é Celso Salles. O que você escreve? Dois L's. Eu escrevo livro. O que eu escrevo? Vai, que maluco. Sim, mas tempo. É tudo. Tudo. Se eu falar, você não vai procurar. É. Peraí.